song is for you, my love. I wanna hold them like they do in Texas, please. Fold them, let them hit me, raise it. Maybe stay with me. Love, give me intuition. Play the cards with space to start. And after he's been hooked, I'll play the one that's on your heart. Oh yeah. Oh. I'll get him hot, show him what I got. Oh. I'll get him hot and show him what I got. Poker face, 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 poker face. Oh, I'll get him hot and show him what I got. Oh, I'll get him hot and show him. You kiss or hug you, cause I'm bluffing with my muffin. I'm not lying, I'm just stunning with my love glue gunning. Just like the chick in the casino, take your bag before I pay you out. I promise this, promise this. Check this in, cause I am marvelous. I'm marvelous, so marvelous. I'm marvelous, so marvelous. He carry my, carry my. Poker, he carry my poker, poker face. É um espetáculo. Oh, Mariana. És linda! Obrigada. És linda. Eu acho que tu não precisavas da máscara para nada, deixa-me que te diga isso. A Lady Gaga já tem a máscara, portanto tu não precisas. De resto, pergunto eu, e não precisas responder, de que planeta é que tu vens? É só isso. Açores. Planeta Açores. Não faço ideia. Minha querida Mariana, boa noite. Eu lamento dizer-te, mas se continuas assim, tão depressa, não vais para casa. Muito obrigada. Gostaste da minha poker face? Gostei, gostei. Eu já estava assim. Parabéns, Mariana. Muito obrigada. Falavas por aqui, não é? Muito obrigada. Olha, Mariana, primeira coisa que eu quero dizer e explicar, de alguma maneira também. Infelizmente as pessoas às vezes adoecem, coisa que aconteceu a semana passada com o Diogo, que não estava bem, a gente até disse, tiveste uma semana difícil, mas não explicámos bem, e tu hoje também não tiveste o melhor dia de saúde, e ninguém percebeu. Essa muito é obrigada. É a grande história que ninguém percebeu, porque tu, tu és completa, tu tocas, tu cantas, tu encantas, tu tens uma atitude e uma maneira de estar num palco que tu, sim, estás pronta para uma vida artística com muito sucesso, espero eu. Completa. Porque cada vez que apareces, surpreende-nos. E hoje, finalmente, o pedal funcionava, o pedal hoje do piano. Funcionou. Lá no bootcamp não funcionou. E tiveste extraordinária. A cada semana tu vens-nos a surpreender e a ser melhor. E para a semana será melhor ainda. E votem nela. Parabéns, Mariana. Muito obrigada. Lady Mariana! Olá, boné. Bem, Mariana, uma atuação tão tua,
tão própria. Como é que tu te reinventas? Não faço ideia. Então não há mais ninguém que eu possa perguntar. Não sei. Olha, foi bom esta atuação um bocadinho mais intimista. Não muito intimista, mas só tu e o piano. Sim, sim, foi bom, gostei. Gosto de não ter que depender de um instrumental, depender de mim própria, daquilo que eu quero fazer. De brincar com a música. Sim, brincar também. Com os gestos, com os talinhos. Sim, sim. Muito bem. Como é que o teu mentor reagiu quando disseste: olha, vou fazer isto, vou estalar os dedinhos, vou pôr uma máscara, vou fazer assim com a mão? Mariano, não faças mais nada, é isso. É isso. Muito bem. Olha, o Natal foi bom? Foi bom. Aqui no continente. Estás feita, contente? Gostaste também, sim, da tua prestação? Correu tudo bem? Sim, sim, correu tudo bem. Muito bem. Estás bom? Sim, fica bem. Está tudo ótimo. Olha, e em casa, se também gostou desta fantástica prestação da Mariana, tem de votar nela, ligando 760-200-402. Ligo 760-200-402. Um enorme aplauso para a Mariana. Muito obrigada, Mariana.